aqui com um cliente aqui, Runner, né? Boa tarde. Boa tarde. Runner, como que você conseguiu o contato da Hurricane Evolution e decidiu colocar o nosso escapamento esportivo em sua moto? Bem, eu estava procurando escapamento, vi internet, localizei onde que era a fábrica de vocês e decidi colocar o escapamento que eu achei muito bonito, interessante, é que vim realmente ver o trabalho de vocês de perto. E o que o senhor aí achou aí do escapamento aí, pessoalmente aí, olhando na sua super máquina, o escapamento uma ponteira F5, alumínio anodizado? Particularmente eu preferi o escapamento pessoalmente do que a internet. A internet não ficou tão bonito, mas pessoalmente ficou muito mais bonito. Você recomendaria o produto da Hurricane Evolution aí para os nossos clientes aí, para os seus amigos? Claro. Ganhou um cliente e um vendedor. Você poderia aí dar uma acelerada nessa super máquina sua para mostrar para o pessoal aí do YouTube, das redes sociais, para dar um like aí e nos ajudar aí a cada dia a compartilhar mais clientes aí e ficar satisfeito como o senhor ficou? Bora, Fernando!